Nós vamos conversar com a doutora Suzana Matinoski, ela que é nutricionista, e vamos falar sobre qualidade de vida. E o assunto de hoje, nós vamos falar um assunto difícil, viu? Lombrigas e vermes. É, o assunto é realmente ruim, né? E pasmem, eu, você, a maioria dos adultos tem lombrigas e tem muitos vermes. É verdade, gente. É um assunto ruim de falar, mas muito importante, né, doutora? Sim, com certeza, Mário. E os adultos também. A gente pensa, quando fala nessa expressão, lombrigas e vermes, que é aquela coisa de criança, né? Que a gente... Exatamente. Né? Adulto também? Adultos também, com certeza, Mário. Que coisa, doutora. Os adultos têm tanto quanto as crianças. Uau! Sim. E se eles não tratarem os vermes a cada 6 meses, que é o ideal, as pessoas acabam acumulando com o tempo. E eles sofrem de diversas carências nutricionais por não tratar os vermes. Existem vários sintomas que nós podemos estar percebendo que a pessoa está com quadro de verminose. Vou começar ao contrário, doutora. Bom, prevenção é a alma do negócio, eu não quero pegar, não quero ter solitária, nem lombriga, nem essas coisas todas. Como é que a pessoa adquire isso aí? Qual que é porta de entrada disso aí? Isso é uma questão assim bem delicada, porque você, por exemplo, hoje você não está contaminado, mas resolve ir numa churrascaria à noite. E a carne é mal passada. Infelizmente, aquela carne suína está com cisticercose. Amanhã você estará com verme. Então, uma das portas de entrada é alimentação. É alimentação. Então, o cachorro, por exemplo, que circula, você tem contato com o animal, ele também é um transmissor. Então, é o alimento, é o animal, as mãos sujas, roupas sujas. Uau, que coisa. Tá? Utensílios, má higienização dos alimentos, as verduras. Então, são tantas fontes contaminantes. Má alimentação? Má alimentação também. Umas pessoas são mais suscetíveis do que as outras? Com certeza. Por quê? Pela própria higiene, né? A pessoa que toma banho todo dia, né? Que usa unhas bem cortadas, que tem uma higiene boa, ela não é tão susceptível. Mas ela também não está imune. Todos desenvolvem vermes, não existe como. É um exemplo bem fácil para você, que eu gosto de mencionar para os meus pacientes, é assim. Mário, por que é necessário enterrar uma pessoa em 24 horas depois que morre? Por que que é necessário? Por lei, é decreto-lei. Todo lugar que você for, você só pode, né, 24 horas... É aquele famoso corpo. Estado de putrefação, né? Então, por que será que um corpo entra em decomposição tão cedo? Né? Porque o próprio organismo já tem... É natural a gente ter verme. Não é antinatural, é natural. O que não é natural é você não tratar os vermes. Por isso que existe tratar a verminose. Você cuidar em casa com a higiene do lar, cuidar de e sempre desverminar o seu animal, você também tomar... Quando a gente é criança lá, o pai, a mãe, os avós dão aquela xaropada, né, aquelas garfadas, exatamente, aquelas receitas caseiras, certo, né? Para as crianças, usavam esse termo, né? Derrubar os vermes, sim, né? Como é que... claro, as coisas mudaram, mas... A forma é a mesma ainda? Como é que funciona hoje? Olha, a forma deveria ser até a mesma, eu diria, porque você pode lembrar quando você era criança. Os pais parece que eles tinham mais cuidado com a desverminação do que os pais de hoje. Essa é a palavra, desverminar. Desverminar. Você tratar a verminose, vai desverminar, né? Vai tirar os vermes, né? Então, assim, quando você trata a criança dando as doses certinhas... Ele cresce mais saudável, não tem tanta alergia, não tem problema de amigdalite, não se debate ao dormir. A criança que joga as cobertas a noite toda é muito irritada. Ela também tem muita dor nas pernas. Ou ela é gordinha ou ela é muito magrinha. Ela é ansiosa, é irritada, é difícil de você negociar, não gosta de comer fruta nem verdura, só doce, bala ou alguma comida cozida. Essa criança tem um sinal que pode fechar o diagnóstico, é a língua. O tecido da língua mostra o grau de verminose do corpo. Todos os meus pacientes, eu filmo a língua.
antes de dar o desverminante, Mário, e depois eu faço outra fotografia e deixo todas arquivadas para mim comparar o antes e o depois. A fotografia da língua é o sinal clássico. É o sinal clássico. É, quando eu fiz esse curso já há algum tempo, diagnóstico pela língua na medicina chinesa. Eu amei esse curso e eu fiquei até impressionada de ver a quantia de vermes que a gente tem. Às vezes a gente não imagina, mas toda pessoa que tem uma protuberância ventral exacerbada e ele sente vontade de comer doce, ele é ansioso, e ele come, ele está com a barriga cheia, ele sente fome, ele está com verme. Ou dizem, ó, é magro de ruim. É magro, né? Ou seja, é magro, mas tem aquela barriguinha. Sim, tem aquela barriguinha também. Pode ser vermes? Pode ser vermes. Uau, que coisa, a língua vai fechar o diagnóstico, como eu estava falando. Quando, olha sua língua no espelho, quando você for escovar os dentes. Se ela estiver branca e com bolinhas em forma de sagu, aqueles ovinhos ali é o início da verminose. A gestação do verme é na língua. É transmissível, doutora? Em alguns casos, sim. É transmissível? Sim, por isso você que eu peço me falou da língua, eu já pensei, evidentemente, de um beijo, da saliva. A gente se contamina em grupo, quando tem. Não é assim uma contaminação fatal, mas a gente se contamina, sim, Mário. Por isso que quando você vê a bula, por exemplo, do desverminante. Quando você compra um desverminante, eu faço questão que você, caro assistente aí, nosso cliente, futuro cliente, olhe quando você comprar o desverminante na farmácia. Pode ser um desverminante comum, como o albendazol, que se vende em qualquer lugar. Você toma e lê a bula. Ali na bula explica para você os cuidados que você deve ter e como se deve desverminar toda a família, não é só você. É seu marido, seu filho, se mora com um pai, uma mãe, um avô, pessoa idosa, que todos coisa. Devem tratar verminose. Me reportando ainda às crianças, os adultos, né, alguns anos atrás, olhavam a criança, principalmente aquela madrinha, né? Quem não tem aquela madrinha, né? Aquela madrinha mais velha que olhava, ia na sua casa e essa criança está com bichas, né? Que eram os olhos fundos, né? Ou manchas na pele, amarela, né? Manchas na pele. Né? Aquelas madrinhas velhas, né? Aquela tia mais idosa que olhava, ia na sua casa tomar café domingo de tarde, né? Né, Toledo? A sua região dá muito disso, né? E aí, cuidado, minha comadre, o seu menino está com lombriga. E pior que é verdade, Mário. Não sei se isso funciona. Funciona. É? As crianças que estão com esses sintomas e ainda têm as manchas esbranquiçadas na pele, algumas, lógico, pode ser micose, claro, quando tem as casquinhas. Mas quando é só mancha branca, geralmente aparece. E também a taxa de eosinófilos alterada no sangue. Você faz um hemograma e no hemograma vai aparecer uma alteração também que o profissional de saúde pode estar acompanhando. Minha cara doutora, me conta o seguinte, e se eu não tratar? Se você Como não é tratar? Muito comum, né? O brasileiro só vai no médico depois que já está arriado, né? É verdade. Nós deveríamos conhecer a palavra prevenção, né? Exatamente. Eu até digo o seguinte, se o governo federal investisse maciçamente em prevenção, ele iria economizar. Exatamente. Eu falo assim que para ficar mais prático, Mário, para os nossos caros telespectadores entenderem melhor, você pode chegar na farmácia, mesmo que você não saiba o nome de nenhum remédio que trate os vermes, você pode pedir e eles vão indicar um desverminante. Eu acho que é coerente você chegar e pedir, sem problema algum. Porque se você não tomar, o que acontece? É efeito cumulativo. Algumas pessoas, elas vão tendo tantos vermes, que à noite, quando elas dormem, elas roncam muito alto. Porque enquanto ela dorme, sobe e vem, e ele vai se alimentar dessa burra grossa e densa que fica os vermes? E fecha a garganta. Uau, e a pessoa que coisa. Sente aquela asfixia. Eu estou imaginando, doutora, então, aquela pessoa deitada assim, e aqueles vermes... É isso? É por aí? É isso, infelizmente. Então, que a pessoa que ronca muito alto também trata a verminose, diminui a roncopatia. Claro que a roncopatia não está associada tem só a isso. Fatores, né? Tem fatores, mas ele é um dos fatores. Outra coisa, quando a gente não trata os vermes, algumas pessoas desenvolvem úlceras grandes. E as úlceras, elas geram um tecido molinho por dentro, assim, com uma placa de inflamação, que ela serve de alimento para os vermes. É triste falar isso, mas se você não cuidar de uma úlcera, você chega a ver o bichinho andar dentro da úlcera.
Então, a pessoa que não cuida, que não trata, ele com o tempo ele passa a desenvolver sérios problemas carenciais. Você falou algo importante, é o fator acumulativo. É o fator acumulativo. Pode ser que no primeiro, no início, não vai, mas com o tempo, né? Com o tempo ele as coisas vão piorando. E eu acho que toda e qualquer outra patologia que a pessoa possa vir a ter, ela pode ter um agravamento ou uma dificuldade de cura, exatamente, em detrimento ela ter um parasita no organismo. Exato, por um parasita, né? Por um fungo, um parasita. Outra coisa bem bacana é você tratar o foco. Por exemplo, um esgoto que não é bem cuidado, uma fossa, a pia, sempre a pessoa passa por ali e está cheirando. Daí vai uma mosquinha, senta lá. O box do banheiro lá, doutora? Sim. Onde é muito comum, né? Tem que colocar o cloro, aqueles bichinhos, né? Você vê os bichinhos sair. Então aquilo é uma fonte de contaminação. Pode ser, né? Pode ser uma fonte de contaminação. Tá? Como diriam os antigos, né? Essa pessoa parece estar comendo por dois, né? E é verdade mesmo. Comendo por dois. E tem muito verme na barriga. Doutora Suzana, muito bem. Ficamos sabendo da importância da desverminação. O nomezinho ruim de falar, né? Tratar os vermes, fala assim. Tratar os vermes. Quem não tratar, realmente... Eles tratam de crescer dentro de você. Bom, tomou lá, uma forma é tomar então os remédios desverminantes. Tem uma quantidade certa, tem o remédio certo, né? Assim, a dose é única, tá? Então ele vem 10 ml dentro do vidrinho que você toma, Mari, de uma vez só. Como é que sai? Eles pegam a mochilinha e vão embora sozinho? Não, hoje em dia os desverminantes são tão bem desenvolvidos, já são fabricados de uma maneira bem atualizada, que você não vê nada quando você evacua. Você simplesmente dissolve, derrete e é tranquila a desverminação. E o ideal é seguir a orientação da bula, que manda, não é tomar um comprimidinho e você fez a desverminação. O ideal é tomar por 5 noites, um vidrinho por noite, como fala na bula, esperar 8 dias e repetir mais um, para tratar o restante que fica, que ele vai nascer depois de 8 dias. Então não precisa ter medo, né? Ah, eu vou tomar o remédio, quando eu vou vir no vaso sanitário, tem uma jiboia lá dentro. Não, não tem. Nada a ver. Não, Mário. É tranquilo. Você toma os vidrinhos e o albendazol certinho, espera 8 dias de novo. Outra coisa que é bem bacana falar é que ele não dá diarreia, a não ser que você tenha muito verme. É. Aí sim, você vai ter, porque são vários cistos e ovos que estão parados nos alços intestinais e que vão descer. Mas não é uma coisa assustadora, tem não provoca... Tem contraindicação, doutora? Não tem contraindicação a princípio, né? Mário. Não. É uma limpeza, na verdade, limpeza no organismo. É, o diabético ele pode estar usando alguns que não têm o açúcar, que não contém fructose e que ele é isento de açúcar, tem também. Como é que é o nome diabético? É albendazol, o genérico. Antigamente se usava o licor de cacau Xavier, que tem até hoje nas farmácias. É, que todo mundo tomava. Fácil, viu? Eu estava contando para a doutora aí que nos tempos de criança, a minha avó mandava as crianças tomar chá de chifre torrado. Você imagine, né? Imagine você de casa, o chifre do boi ralado, torrado, e depois fazer um chá para a criança. Morri o germe e a criança junto. Mário, só de cheiro. Uma coisa que é importante eu falar para vocês, assim, ó, eu estou dando uma indicação de um produto que se vende em farmácias. Mas se você não quiser tomar o produto que se vende em farmácia, você pode fazer pelo método tradicional. Por exemplo, você pode moer de 60 a 80 sementes de abóbora, misturar com 2 colheres de açúcar mascavo e ferver em 1/2 copo de leite e tomar em jejum. Mas qual a quantidade que toma aí, doutora? Então, você pode tomar 80 sementes, já faz um tratamento. Você pode tomar por uma semana, toda manhã. Mas guarda, faz não, aquele... Não, você toma de 80 sementinhas... Ah, 80 sementes um é uma dose, então. É uma dose. 80 sementes, 80 de, sementes de semente de abóbora madura. Ok. Tritura... Coloca açúcar e ferve no leite e toma em jejum. E também pode fazer assim, ó. Toma o quê? Um copo? Aquele copo? É aquele copo. Dá um pouquinho assim. E você pode também esmagar 7 dentes de alho e ferver em leite e tomar em jejum. Isso é um desverminante bem antigo. Tá? Por quanto tempo? Pode-se fazer por 10 dias. O alho? O alho. Quantos dentes de alho? 7 dentes de alho. 7 dentes de alho? Se for médios. Se for grandes, 4 dentes já é suficiente. Tá? Pode fazer. E também tem outras opções. Tem a água de coco, por exemplo, que você pode pegar. O coco fruta,
e tirar a polpa com a água e bater no liquidificador e também tomar por 10 dias pela manhã. A água de coco batida com aquela polpinha branca, molinha, o coco verde, o coco fruta, não o coco castanho, o coco verde mesmo, também faz tratamento para verminose. Então, a água de coco batida, a semente de abóbora triturada, o dente de alho fervido, todos esses tratamentos... Receitas caseiras. São receitas caseiras. Fazem parte da naturoterapia, isso? E que dão resultados e que vão trazer correspondente para eles. Por exemplo, o óleo de rícino antigamente se usava muito. Doutora Suzana, para as pessoas que estão em casa nos acompanhando e querem conhecer um pouco mais desse assunto, outros assuntos, conta mais uma vez, pessoal de casa, então, endereço e telefone para quem quiser entrar em contato, rapidinho. É 13 de maio, 336, esquina com Riachuelo. E o sala telefone? 45, 3232-4613. Ok, doutora Suzana, obrigado, viu?